Que isso, cara? A porta. Que isso? A porta tá me segurando, cara. Alguém tá me segurando. Eita caralho, filho da puta! Ai! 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 Filha. Caralho, vai tomar no cu, porra, de jogo desgraçado do caralho. Mãe, galinha. Eu resolvo! Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol. Eu resolvo! Eu bato no peito, eu sou do senhor Champions! Luizinho me mandou 10 reais. Cuidado aí, mano, mamim. Vai pro caralho vocês, pô. Ah! Filha da puta! Sai! Ah! Filha da puta! Sai! Vai tomar no cu, porra! Aí, vai... Na moral, eu não vou jogar essa merda, mano. Que porra é essa? Cadeirante tá maluca, viado? Como é que uma cadeirante sobe escada, bicho? Isso não existe, cara. Sobe escada. Não corre de mim, não. Você não corre. Vai. Quebra ela. Derruba ela. Derruba ela. Vai. Chuta ela, porra. Chuta ela. Vagabundo. Bota aqui, seu vagabundo. Agora vou te comer na porrada agora. Isso, me mama agora. Vai. Vai. É, não grita não. Não grita não. Aí, caralho. Aí, esse jogo de idiota, mano. Agora eu posso jogar. Vai se cagar de medo. Dá licença, rapaz. Porra, aqui aí eu. Você vai morrer, você tem que controlar a fome, a sede. Ah, vai pro caralho, tô com esse tempo não, mano. Rapaziada do YouTube, acelera a live em 2x. What time are you getting out? 6? Você tá falando comigo? Want me to pick you up? Quer que eu venha te buscar? Sim, é muito longe. Não precisa pegar. Vai, vem? Yeah, it's too far to walk. As if. I'll be conked out by then. I'll have a beer for you later. Have fun. Ai, filha da puta. Ah, o FOV. Ah, mané. Entendi. Ah, qual é, cara? Hello, my friend. E aí, maninho? Caralho, você tá... Just in time. Hurry up and punch in. Vai lá e bate pontos. I've got a hot day tonight. Eu tenho encontro hoje. With who? Wouldn't you like to know? Come on, I've got to go. Mas eu tenho que ir. Se passa no chão pelo Did you sweep the... Sorry, dude. I was too busy. Hey, Rick left a list of side work to do on your ship. Now, I've got to get out of here. Oh yeah, one more thing. I can't find the keys anywhere. The bathrooms are locked up. So go behind the dumpster, I guess. Have a good date. If my calculations are correct, I'll be running through the base in 1 hour and 16.32 seconds. Come on, this is no... Vai tomar teu... Porra, pô. Caralho, mano, é Minecraft. Uma máquina arcade. Abre, porra. Ah, qual é, mané? Abrir as portas assim nesse jogo é pica, tá? Ih, mané, dá pra bonar? Ih, boy. Estou aqui, estranho.
Cadê? Eu não posso pegar a vassoura? Cara, é essencial pra do cão, mano. Meu Deus, velho. Que mecânica é essa? Cara, ele falou pra mim pegar o quê aqui? Uma chave? Abre aí. Eu preciso de um... Tá. Show. Que filho da puta. Hey guys, sorry the fun. É, isso aí mesmo que vocês... Ah, desculpa, mas o problema de linha telefônica ainda não foi resolvido. Vocês terão de aguardar mais um pouco. Até o cara do conserto aparecer. Não se preocupe, não estou esperando nenhuma emergência. Eu preciso que vocês façam suas tarefas secundárias durante seu turno. Espero que isso tenha sido feito quando eu chegar na parte da tarde. Varrer o chão, colocar os itens que não foram comprados de volta no lugar, limpar os banheiros. E se eu não quiser? O que eu faço com essa porra, mano? Guarda essa merda em algum canto. Diabo, velho. Ai, sai do meio. Eu tô... Caralho, mano. Onde é que eu taco esse saco, velho? Oxi, mas... Que porra é essa, viado? Aqui na... Oxi, mãe. Ué? Entendi nada agora. Ah, deve ser aqui. Caralho, não é também, velho. E mané. Não, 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 não. Que essa porra da mão? Eu não sei onde eu guardo isso, cara. E qual foi, maninho? Hi, can you give me $10 on pump 5? Posso colocar 10 real na bomba? Thanks. Tá vontade, pô. Caralho, não. Caralho, nossa, calma aí, velho. Parem, justo. Deixa eu correr dentro da loja. É que eu não procurei, né, Sofia? Eu tô dando meu cu aqui dentro da loja. Eu não tô procurando onde guarda essa merda, não. Aqui, ó, ó, tô clicando, ó. Nha, mas porra, o boneco é burro. Esse burro não... Caralho. É tudo igual, mano. Os quadrados é tudo igual, cara. Caralho, mano. Onde é que essa merda fica, cara? Guarda aí, porra. Burro. Vai, bota o saco aí nos outros sacos, cara. Aí, cara, o boneco é burro, porra. Não é eu. Aqui, ó, o lugarzinho dele aqui. E ele não quer ir. Ah, vai pro... Ah... Aqui? Ah, mané. O pai sabe, das coisas. Ai. Vamos lá varrer lá essa porra aqui. Arari. Caralho, mulher simulator, mané. Caô, velho. Parri, calma. Parri, parri. Qual é, mano? Tirou o olho, não? Caralho, mas outro cliente, mané. Vai, diabo. O que que tu quer? Deixa eu voltar lá pro meu lugar. Olha lá, maninho. Ih, vai me calotear não, malandro. Vem cá que eu vou te descer a porrada, rapá. Ele roubou meu combustível. Certeza, mané. Certeza. Enfim, eu vou ver nas câmeras depois.
Tá varrendo a moda, caralho, TBM. Ué, quer que eu varro o que aqui, velho? Chão todo podre de gordura aí, ó, cheio de porra no chão. Olha o escritorinho aqui. Varrer a cadeira. Ah lá, ouvindo a câmera aqui, ó, esse malandro. Opa, cliente, maninho, vambora. Escapamento aí, hein, gatona? Vai, fala. Onde você está indo? Câmera de segurança em 4K da frate identificado. Ah, lanche vermelho. Vai, solta essa merda aí, moleque. Solta essa porra aí, diabo. Que isso? Ih, mané, tem hack. Cadê? Ué? Eu apertei alguma coisa e ele soltou. Então tá, né? Cadê, mané? Ativar o hack aqui, ó. Ah, hã? Ah, não, pô, é os comandos, né? Burrão. É um cliente, vamos lá. Falta varrer algum lugar? Eu já varri até o teto, pô. Ganhei até conquista, né? Caralho, viado, é o carro do Elon Musk, não faz barulho. Ai, que porra é essa que esse maluco... Ah, eu vou deitar ele na porrada, viado. Abre essa porra aqui pra tu ver, mané. Se não te... Filha da puta. O cara tá entrando no meio do mato com a porra da van, viado. Eu vou aprender Bunny Hop aqui já. Não, bunei, bunei, ó. Ó, demovimente. Caralho, olha onde eu subi, mané. Demovimentations in the All Games, bro. Ó, strafei. Strafei aqui, ó. Tá ligado? Aqui, ó, como é... Hã? Caralho, ninguém troca comigo nesse jogo, esquece. É o top 1. Oi, chefe, olha como eu trabalho, chefe. Você vai me dar um aumento, chefe? Ó, eu varro até agachado, chefe. Porra, dedicação é aqui, né? É com o pai. É, mané. Ó, agora tu vê. Hã? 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 É, chefe. Vai trabalhador. Então, né? Já pode amanhecer. Hã? Posso ir embora. Você não vai me pagar hora extra. Vai deixar eu no banco de hora. Tu é malandro, tu é safado. Inclusive, eu tô trabalhando à noite. Eu gostaria, tá? Do meu direito de adicional noturno, seu puto. Porra. Não tem nada pra fazer aqui nesse jogo mais. Aqui, ó, aqui ele pediu aqui, ó, varrer o chão, colocar os itens que não foram comprados e limpar os banheiros. Mas como é que eu limpo o banheiro se eu não tenho acesso ao banheiro? Né? Eu só consigo olhar o banheiro. Aqui. Ué, agora abriu. Oxi. Você tá aqui sozinho? Não, meu colega tá ali atrás. Por que tu quer saber, malandro? Vou te deitar na porrada, hein, rapá. Vem cá pra tu ver. Olha a olhadinha dele, mané. Ai, caralho.
Apá, tu quer me dar, tu fala, hein? Tu quer me dar, tu fala, hein? Vem cá, vem cá. Vem cá pra tu vir aqui uma coisa aqui, ó. Sorte a tua, mané, que o jogo me impede. Pá, vou pegar um cigarro aqui. Tacar na cabeça dele. Pega o isqueiro. Eu parei de fumar. Não, tu vai voltar hoje. Bora, malandro! Tu... Porra. Tua sorte que o jogo me impede, tá? Tu não quer nada aí. Sai daí, rapá. Sai daí, rapá. Ah, vambora então. E aí? Vai chupar ou vai lamber? Se tu jogar Supermarket Simulator, vai ser entretenimento puro. Nossa! Vai rala, porra. Se beber, não dirija. E se for beber, me chama. Tá bom? Tamo junto. Caralho, veio de pé? O cara veio de pé? Que porra é essa, rapaz? Ele veio de pé, malandro. Que isso, brado, ó. Ah, vai pro caralho, porra. Magneto tá aqui comigo, eu acho. Essa porta aqui dentro... Que caralho? Caralho, a porta bugou, viado. A porta tá dentro da parede, malandro. Olha isso, cara. Eu já quebrei o jogo. Vem aqui. A porta entrou dentro da parede. Tá aí, né? Olha lá no banheiro, vai ter uma surpresa. Tem nada aqui no banheiro, cara. Não tá ouvindo barulho? Esse barulho é da porra da porta bugada aqui dentro da parede, aqui, ó. Essa merda aqui, ó, que eu buguei. Ó, eu seguro, para. Eu solto. Entendeu? Abre a porta. Não tá, cara. Não dá pra abrir essa merda. Trancada essa caceta. Não, não dá pra abrir aqui. Não dá pra abrir a do fundo. É, trancado, mano. Trancado. Vai, abre essa caceta aí, ô maldito. Merda. Olha a porta dos fundos. Tá trancada, Sofia. Tá trancada, ó. Trancada. Caralho. Aqui, eu vou esfregar o cu na maçaneta aqui. Vai abrir, ó. Ó. Essa merda aqui. Só pode. Cadê? Eu vou varrer aqui a porta. Vai sair a poeira dela. Porra. Mas larga essa merda aí também, cara. Abre ela, fechadura. Caralho, tu tá de sacanagem, Sofia. Como é que abre uma porta, Sofia? É só clicar na porta, Sofia. Porra, com quem? Caralho, mané, é segredo agora. A porta tem segredo, foda-se, mané. Porra, ai. Vai, posicionei no pixel. Vai. Aqui, ó. Mirei ali, aqui, aí eu miro aqui, assim, e a porta... Ah, porra! É uma porta, caralho! Não existe isso de... Porra! Joga todo Minecraftizado, você vai me falar que tem segredo essa merda? Caralho! É uma porta, velho! Ah, agora abriu! Agora você abriu! Aí, Sofia... Era o pixel mesmo, rapaz? Caralho, Sofia, até pica. Né, que era o pixel? Vai. Eu vou dar um cagão aqui. Esse aqui. Cara, quem caga verde, velho? Shrek teve aqui? Cadê? Eu vou sair na porrada com aqui. Ué? Ué?
Tá. Tá. Show. Progresso. Que isso, cara? A porta... Que isso? A porta tá me segurando, cara. Alguém tá me segurando. Eita, caralho, filho da puta! Ai! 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 Filha... Caralho, vai tomar no cu, porra, de jogo desgraçado do caralho. Mãe, galinha. O cara tá fazendo ali, cara. Aí, travou o jogo, mano. Caralho, bati a porra do dedo, cara. E quem que atua, mano? Sleeping most of the trip. Sleep all you want. I'm going to stop soon for a bathroom break. Mano, eu vou ler essa porra não. Vocês não é cego? Aumenta o som do susto. Caralho, já tá tudo no 100, velho. Já tá tudo no 100. Pãozinho, vai jogar CF? Vai jogar o cu na pica, moleque, porra. Enfiar o crossfire no teu cu, velho. Se crossfire fosse isso aqui, ó, enfiar no teu cu. Porra, porra de crossfire, caralho. Esquece essa porra. Merda. Tudo... Ei, crossfire! Porra, vai pra casa do caralho também. Porra de crossfire. Pô, o cara me deu LSD, mano. Filha da puta, ele me comeu, mané. Esse cara me comeu. Certeza. Certeza que esse cara aí me comeu. Não. Ele me deu boa noite, Cinderela, e me comeu. Brendan? Caralho, o cara me comeu, mané. E me deixou aqui. Num Uno, sem escada. Que porra é essa? Eu sou maior que o carro, viado. Que isso? Caralho, dá pra me meter no carro, ó. Brabo. Caralho, velho, eu sou maior que o carro. Que porra é essa, viado? O cara que fez esse jogo é um gênio. Olha aqui, ó, seus arrombados. Cadê, ó? Não é aqui, não. Aqui, ó, tá tudo no 100 essa caceta, velho. Vocês querem comentar o que aqui, mano? Porra. Só fazer isso, pronto. Caralho. Tá, realismo. Tá quebrado. Aqui é homem, vou respeitar. Aqui é mulher, onde eu devo ir. Porra, bem limpinho, graças a Deus. Amém, Jesus. Pulinho, peguei a info. Tá. Cara, que porra é essa, cara? Mato dentro do banheiro. Tá. Entendi. Show de bola. Mato dentro do banheiro. Pulinho, peguei a info. Pá, eu vou dar a volta aqui em tu, rapaz. Tu tá me esperando aí. Vem cá. Vem cá que eu vou te arrebentar você agora. Eu devia ter ficado com a vassoura, mané. Pelo menos eu varria ele. Dá pra correr, né? Vem cá. Vem cá que agora eu não tenho medo. Lembrei do meme. Eu não tenho medo de você. Isso, aponta o dedo pra ele, não corre! Caralho, Brendan. Mãe. Caralho, que lataria, viado. Que lataria. Rapaz, que cansaço. Eu vou correndo, tomando um pouco. Me parar. Ah, já.
Parece que alguém perdeu isso. É. No meio de uma usina, tem uma mala. Tá. Perdeu, né? É aqueles e o TikToker, né? Ai, você segue fulano de tal? Sigo. Toma aí 1 milhão, maninho. É vocês. Só pode. Caralho. É, uma mala no meio do nada. Caralho, vou roubar esse caminhão e ir embora, hein? É a boa, não? Porra. O caminhão é mais escuro que eu. Caralho, que gráfico é. Caralho, viado, olha aqui. Parede. Meu amigo. No início desse próximo mês, todos os trabalhadores e produções realizadas no Crown Fight Mill se encerraram devido à falta de negócios do ano passado. Os proprietários, infelizmente, não podem manter a fábrica aberta e funcionando. Portanto, ela será condenada e vendida ao estado que está, onde eles irão reaproveitar o prédio ou demolido. Além disso, tudo também, o proprietário do estabelecimento foi diagnosticado com câncer de estômago, provavelmente devido à exposição à radiação. Ele e sua esposa vão se mudar para casa do caralho, na esperança de encontrar um centro de tratamento melhor perto da cidade. Ele envia suas mais profundas a ele desculpas a todos os funcionários que dedicaram seu tempo e esforços para a melhoria da empresa. Você poderá recolher todos os seus pertences durante a última semana de produção, caso contrário, eles serão jogados fora quando o prédio for limpo, antes de ser condenado. Obrigado a todos. Tá. Mas tem nem porta, essa porra. A porta é um monte de mancha, velho. Aqui, parede. Caralho, velho. Na moral, viado. O cara que fez esse jogo. Aí, ele não tava com vontade, né, viado? Ele não tava. Fez com má vontade. Olha isso aqui, a parede. Cara, eu só tô clicando, viado. Se acontecer alguma. Tipo. Cara, as paredes, viado. Não sei nem onde eu clico aqui. Ah, tem caminho. Cara, eu vi um. É o cachorro do Resident Evil. Qual foi, caramelo? Hi, boy. Hey, boy. Where did you come from? Onde você veio? Are you lost? Yeah, me too. Do teu rabo que eu vim. Você vai me seguir? Sangue. Yo, yo, yo. Tá ligado aí, meu parça, que eu já falo. O cachorro tá aqui na minha frente. E é o ultimato. A fábrica faliu, o cachorro latiu. Olá, olá. Isso aí, mano. Tiro de fuzil, vambora. Unido, unide, salame, mingue, sorvete colorê, foi você. Show. Vambora. Beleza, tem um pau flutuante aqui e um quadrado. Ah! Entendi, mané. Minha placa de vídeo é muito fraca. Falta de renderização. Entendi, entendi. Ué. Porra, essa aqui. Ô, caralho, vai tomar no teu cu, moleque. Tá me seguindo mesmo. Caralho, mas uns bagulho nada com nada aqui no meio do. Rapaz, vai caçar teu rumo, maluco. Ih. Rapaz. Sou teu dono não, rapaz.
Aí, tudo que tem milharal é uma pica, tá? Caralho, achei que era o pé grande ali, viado. Que alguém deixaria a bagagem aqui? Pra viajar com milho, pô. Vai botar milho aqui dentro e viajar. Caralho. Porra é essa? Caralho, olha o Chevette tal. Chevette é foda, saveiro. Tá, tem uma igreja aqui, amém. Dead End. O que significa? Exatamente. Você não sabe, eu também não sei. Vou entrar no meio dessa. Isso aqui não é boa ideia. Sai daí. Isso aqui não tá sendo boa ideia, não, velho. Entrar no meio do milho aqui, porra. Entrar no meio do milho? Se eu subir no... Olha ele. Caralho, é o pé grande mesmo. Ah, não, é... Como é que chama mesmo? É o... Espiga de milho lá. Esqueci o nome, viado. Aquelas porra que fica no milharal pra assustar o urubu lá. Caralho, vou ter que entrar no meio do mato mesmo. Merda. Ai, ai. Aqui que eu vou tomar susto, né? É. Ó, pulim, strafei, não vi nada. Strafei, opa, calmou. Cara, tu vai ficar bafudo mesmo, viu? Calmou. Strafei aqui, ó. Strafei, peguei info. Tá. Pô, calmou aqui, ó. Aqui, ó. Ninguém me viu? Calma. Ah, tá. Olha. Aqui. Show de bola. Ah, tá. Entendi. Irmão... Eu resolvo! Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol, eu resolvo! Eu bato no peito, eu sou do senhor Champions! Luizinho do Mil mandou 10 reais. Cuidado aí, mano, mamim. Que filho da puta. Obrigado. Qual é, cara? Eu tô assustado com o donate, cara. Caralho, mané. Filha. Para todos os membros da Assembleia. Que Deus de casa de caralho. Essa carta é para informar todos os membros da Assembleia de Deus da casa do caralho sobre algumas mudanças infelizmente repentinas e futuras em nosso currículo padrão. É com um coração pesado que vim informar a todos vocês, a nossa família e seguidores religiosos que mudou-se para outro lugar. Há pouco que ainda frequenta nossos cultos, enquanto o restante busca ensinamentos opostos nas redes redondas, nas redondezas. Entretanto, os santuários que encontraram se afastam mais da Bíblia e de nosso Deus. Ó céus! Na verdade, eles não estão seguindo a Bíblia. E é meu entendimento que o seu programa está cheio de bobagem sem sentido. Não sei quem ou o que eles estão adorando, mas amigos e colegas meus começaram a me tratar como um estranho, parecendo meu pai, mané. Como se não pudessem conversar comigo por causa de suas novas crenças. Lidei com certas ameaças
Lidei com cartas ameaçadoras nas últimas semanas, assim como uma tentativa de incêndio culposo em nossa querida igreja. Ontem à noite, enquanto comia sua filha, mentira, enquanto comia com a minha família, uma bala foi disparada pela janela da minha cozinha, embora por pouco não tenha acertado na minha cabeça, mas não é a de baixo. Destruiu completamente uma das minhas pinturas favoritas, que me foi dada por um de nossos membros do coral. Este tratamento e ameaça são coisas que não posso deixar de levar a sério. Portanto, depois de recolher meus pertences na igreja, estarei deixando a cidade em busca de um novo local de culto. Não gostaria de partir, mas sinto que não tenho escolha. E aconselho a todos que ainda frequentam nossa igreja que se juntem a mim em nossos novos lugares de esperança e prosperidade. Obrigado por toda a gentileza e compreensão durante este período. Pai Pastor James. Show de bola, mané. Cadê a porra do cachorro? Esse cachorro tem AIDS, né, viado? Sai correndo do nada, e depois tu me segue, aí tu chupa a pica, aí depois tu vai atrás de milho. Caralho, as coisas não renderizam na hora mesmo, né? Caralho, Luiz, na moral, Luiz, obrigado pelos 10, Luiz. Fala assim do magrelinho, não? Tá cheirando aí, mano. Porra é essa, moleque? É pra seguir ele? Vai na outra estrada agora. Ai, meu Deus. E se eu for por aqui? É, o jogo não deixa. Rapaz, eu tô sentindo que eu vou... Toma um susto aqui. Para, viado. Onde tu vai, praga? Onde tu vai? Tá me levando pro capeta, cara. Vamos embora daí, malandro. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Caralho! É o cachorro do CSI? Que isso? Pica. Totalmente legível, a Joana Maria. Nossa missão. O propósito das lives do Pãozinho é todos os telespectadores mandarem um real. Afinal, o seu dízimo que conta para que eu continue fazendo esse tipo de live. Não que eu queira, que eu goste, mas que eu recebi o jogo de presente. Enfim, o propósito da The Church of Faithers Division é criar uma comunidade abundante em arrependimento e salvação. Nós iremos lhe auxiliar em obter uma relação crescente com o Senhor, seja em um dos vários dias de culto presencial ou através das fitas semanais que podem ser entregues na porta de sua casa. Procuramos espalhar a mensagem de Deus, amém, em todo o mundo, para fornecer aos desconhecedores, ignorantes ou necessitados da vida eterna que Ele espera por todos nós. Dr. James fucking Peel é um genuíno servo de Deus desde a infância, um homem casado, pai e pastor amado. Ele acredita firmemente em viver por Cristo, espalhando seu evangelho e encorajando seus vizinhos a adorar o Senhor. Com ele
na The Church of Faithers and Visions. Deus, em sua bondade, me chamou para pregar para o mundo. Meu desejo é agradar e glorificá-lo com a minha vida. E espero me juntar ao mundo e viver por sua palavra, todos juntos, em uma só adoração. Dr. James fucking Bill. Dr. Bill e sua esposa, Margaret, realizam os cultos em The Church of Faithers Visions. Todos os domingos de manhã, às 11h15 da manhã. O endereço, 696, lá ele. Van Lane, Charge, Howard, Kai, 40334. Para fitas, VHS e mais, ligue 575-0990. Show? The Church of Faithers Vision. Nos deixe guiá-lo no caminho da justiça divina. Amém? Ok. Good boy. Amém, Jesus. E agora, o seu piscatinho? Good. Tá, eu acho que ele já entendeu que ele é um bom garoto. A gente já pode ir? Tá cheirando aí, cara. Dá pezinho aí pra mim. Então vambora, vai. Vai, vai na frente aí. Então tchau. O cara inventou a própria lore, bravo demais. Ah, calma aí, né, cara? Ah, Não, na moral, né? Você tá no meio do milharal, viado. Tá ligado? No meio do nada. Tu vê uma casa com um monte de flamingo caído no chão e um monte de janela vermelha. Ah, calma aí, cara. Porra, vamos ter juízo, né, velho? Ninguém faz isso, ninguém faz isso. Porra. Achei que ele me acompanhar. Ah, tá tirando, velho. Ó, o Fusquinha. Cara, eu vou ter que ir pra lá mesmo, né, caramelo? Caralho, caramelo. Tá que pariu, velho. Tem que entrar na pica aqui mesmo, né, cara? Ah, vou. Não, como é? Vou tomar água. Ai, mano. Onde é que isso daqui seria a boa ideia, velho? Mas né, foda-se o Brandon, porra. Tua vida é mais importante. Ah, sai daí, cara. Sai daí, cara. Sai daí, cara. Vem explorar comigo aqui, mano. O mundo é maravilhoso aqui. Aqui não tem janela vermelha. Vamos entrar aqui primeiro, porra. Não, vamos ver o que que... O que que aqui tem a oferecer primeiro. Eu acho uma arma aqui. Vai ficar rosnando aí mesmo, né? What's wrong? Do you hear something? Vai lá! Vai lá ver! Vai lá ver! Não, vai lá ver! Isso! Isso. Vai lá ver! Vai lá! Depois você me fala o que, que tu acha aí. Poxa vida! Puta que pariu! Não
não sei o que houve. É... O caminho de casa é pra onde? É pra cá, né, mano? Então... Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Olha a pica, mano. Qual é, cara? Nem Resident Evil conseguiu fazer uma casa tão desgraçada igual essa aqui, velho. Ah, mano. Cara. Qual é, mano? O cu já tá trancado aqui, cara. Ué, mané. Estou sentindo minhas forças indo embora. Ah! Ah, lá, lá, lá. Ah, não, mano, não vai dar não, viado. Vai dar não, vai dar não, vai dar não, vai dar não. Vai dar não, vai dar não, porra. Qual é, mané? Qual é, mané? Por isso que eu não gosto. Eu nunca gostei de jogo de terror, velho. Caralho, velho. Vai tomar no cu, mano. Aí, quem falou que era pra mim jogar Valorant, mano? Eu jogo. Vamos jogar Valorant. Caralho, vai tomar no cu, malandro. Acende aí, porra. Qual é, viado? Lá, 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 lá. Vai tomar. Que porra é essa, viado? Don't worry. I'll get you out of there. Don't worry. Ah! Sim. Peguei. Nossa. Tá. Safe. Caralho, ó a bike. Hã? Ué. Parece abrir a porta. Mas não tem energia. Onde é que a porra do cachorro foi, cara? Filho da puta também. Ah, essa porra nem tava abrindo agora. Por que as portas ficam bugando uma na outra? Ué? Sério isso? Ué, o cachorro parou de latir, viado. Ué, mané, volta a latir aí, ô desgraçado. Caralho, mano. Que porra. Vai. Ah, Borges. Beleza, o cachorro me trancou, então. É, show. Foi o cachorro. Ah, qual é, mano? Apaga a luz do quarto pra dar realismo. Vai pro caralho vocês, pô. Ah, filha da puta. Sai. Ah, filha da puta. Sai. Vai tomar no cu, porra! Aí, vai... Na moral, eu não vou jogar essa merda, mano. Gerar esse jogo hoje, ele é bem longo. E eu não quero mais jogar. Porra.
simply need to seize that happiness, the one that's already been set before you, and help us create a perfect world. That world will shape reason and divine understanding. Throughout our series on tape, we'll be helping you see the vision of perfection you can create with us. Vocês nem me enxergam, porra. Não sei pra que vocês estão pedindo pra apagar a luz. Escolheram um dos jogos mais sinistros. Me mandaram essa porra na Steam e falaram pra mim jogar, cara. Nem gosto de jogo de terror. Vocês é os escaralhados também. Ué. Caralho, como é que eu fiz isso? Enfim. Tô falando, mano. Nem dá pra me enxergar, porra. Fica aí, mano. Tomando. Aí, agora sim. É, por que que tu não vai pro caralho? Eu quero saber quem que desenvolveu esse jogo aqui, velho. Eu quero pegar ele na rua, mano. Vai ver só. Pegar um pedaço de pau e bater na canela dele, viado. Pra ele ficar esperto, só. Porra. Por que não usou esse tempo livre aí pra, sei lá, velho, trabalhar? Que porra é essa também que eu peguei? Ah, uma pedra. Porra. Para. Qual é, mané? Qual é, mané? Ah, mano, eu não... Qual é, velho? Não gosto de jogar assim não, porra. Qual é, cara? O que eu faço aqui, cara? Ah, malé, posso cortar isso com uma ferramenta. Mas não é cortar, burro, pula. Caralho, tá aleijado? Porra de cortar. Ó, aqui, ó, Bunny-hop, rapaz. Vai, sai. Aí, todo respeito, viado, eu vou bloquear esse cara da minha Steam, tá? Esse filho da puta que mandou esse jogo aqui, ele vai tomar no rabo dele. Esse ordinário, cara. Quero ler essa merda também, não. Ah, toma. Terrível contratação da incompetência da sua mãe... E outras as confiáveis da força do caralho da polícia se confirma mais uma vez. Após o sexto crime da papo, caralho, inegavelmente conecta as lojas aí urbanas 24 horas por dia da região. Show, show. Na noite passada, Débora, de 30 anos, tornou mais recente vítima sequestrada, piranha. Considerando na nossa comunidade, último quadro da semana, embora inicialmente considerado departamento dos loucos aí, mostrado prova em vídeo mesmo do motovlog. Sequestrado em vários locais entre os condenados, isso aí mesmo. Todos os seis sequestrados aí, né, semelhantemente, normalmente, foi durante o turno da noite.
confrontando pelo agressor após o período de observação, quando o local estava em um período de pouco nenhum movimento. As vítimas agredidas aí dos objetos dos contundentes e de seres imobilizados ou incontundentes de novo, sim, retirados da loja. Foi isso aí mesmo. Bora, pedra. Isso aí, mano. Aí na casa da tia Lucinda aqui, o cara tinha cerca de 1,93 de altura. Era o Super Bitelo lá da Growth, né? Cerca de 115 quilos. É, muito poucos detalhes, um agressor. Ele não tinha um V-shape dramático, né? Faltava condição aí. As pernas não acompanhavam o tronco. Por sua identidade, é bem escondido durante os assaltos através de uma máscara de pano improvisada e roupas grossas sazonais. Caralho, o cara tinha skin lendária, foda-se. Uma característica definitivamente estranha é que o sequestrador também foi visto usando um avental de borracha pesado nas cenas de pelo menos 3 dos 6 de seus supostos sequestros. Um desenhista da polícia fez um retrato da aparência do assaltante e pede qualquer pessoa que veja esse homem denuncie seu paradeiro imediatamente. As localidades. Aí esse cara que fez esse joguinho teve tempo. Ele teve. Eu... Caralho, velho! O manequim tá. Mano, eu não vou jogar isso, cara. Vai tomar no cu, mano. Tô assustando com o manequim, brother. Que pariu. Mas eu voltei de onde eu vim. Mas né, eu acho que eu tava mais confortável aqui. Sim, com todo respeito mesmo. Não tem pra que eu sair. Eu já tô raptado. Porra. Tá ligado? O que essa caceta faz aqui também? Faz porra nenhuma. Mas né, você tem um isqueiro. Não é só você apontar o isqueiro aqui. Vai, vem pro rock. Caralho, filho da puta. Filha da puta. Aí. Sai. Fica aí. Sai. Fica aí. Viado. Sua mãe é viado. Vai tomar no cu, eu não vou jogar essa porra, cara. Qual é, Amarelo? Tô todo arrepiado aqui, cara. Mas toda hora o cara me come, mano. Toda hora o cara me abusa, velho. Porra, assim não dá, mano. Não dá. Cara, toda vez o cara me molesta. Porra, mano. Toda vez eu vou ficar acordão molestado. Toda vez agora. Ah, pra puta que pariu, mano. Todo dia isso. Ah, virou rotina, né? Cara, você tem força pra levantar uma porta com uma mão, segurando o isqueiro na outra. E não tem força pra dar um porradão no cara. Eu vou levar essa porta junto comigo, rapá. Porra, eu vou dar uma portada na cabeça dele. Vai, merda. Vai. Tu vai levar essa porta, porra. Eu não vou sozinho, caralho. Vai, filha da puta. Caralho, tem força pra segurar a porta. Uma porta. Vocês têm noção quanto pesa uma porta? Ele tá segurando com uma mão e o isqueiro na outra. Ele não tem capacidade de dar um porradão no cara. Não tem. Esse arrombado imbecil. Vai, abre essa merda aí. Cadê minha outra? Vai. Atravessa aí. Vai, vou dar uma portada nele. Ah, mano.
Isso tudo por causa de um cachorro que nem é meu, viado. Olha o tamanho desse rato, velho. Nem um rato quer estar aqui, bicho. Nem um rato. Aqui, ele tá alucinado. Ele tá doidão já, mano. Os caras molestaram até o rato, bicho. O rato não sabe nem onde ele tá, mano. Aí. Dá pra pegar o rato? Dá, não. Sabe. Mãe. Vem cá. Você vai comigo. Qual é? Caralho, mané, mas... Vai, puta que pariu, puta que pariu, até o Hanan... Fica quietinho, Que porra é essa, véi? Caralho, o rato do caralho. Sai daqui também, porra. Ué, tem uma porta, hein, malandro. Qual é, mané? É... Que porra é essa? Cadeirante tá maluca, viado. Como é que uma cadeirante sobe escada, bicho? Isso não existe, cara. A cadeirante subiu a escada. Beleza, velho. Beleza, mano. Eu com as duas pernas, malemar, subi a escada direito. A cadeirante subiu. Caralho, viado. Tá tunada essa cadeira de roda. Não, tu não. Filha da puta. Ai, deu vontade de mijar. Mano, ela, a cadeira de roda delas foi feita igual a pista da Hot Wheels, velho. Nossa. Por que que tem uma aura vermelha ali, viado? Mas que cacete, hein? Mas que cacete, seu filho da... Tá teleportando. Tá de hack. Que isso, cara? Cadê o dois passos? Tá na minha... Que porra é essa? Ah... Aí, esse... Cara, John, na moral, viado, na moral, se é eu tô nessa situação, viado, eu caio na porrada com esse maluco, porra, tomar no cu, mano, entendeu? Eu caio na porrada com ele, mano, eu tô fudido, já tô fudido, aí, porra, aí tem uma cadeirante, o cara tá correndo de uma cadeirante, caralho, mano, dá uma bica nela, ela cai da cadeira, não faz nada, o que ela vai fazer? Ó, tá ligado? Eu ia ficar assim, ó. No que? Aí eu ia dar um... Aí ele ia subir, mané. Aí eu já bufa no coco dele assim, tá ligado? Porra. É ele? Qual é, mané? Qual é, mané? Sai! Sai! Ah, viado, não dá pra zerar isso aqui, não. Vai tomar no cu quem me manda. Aí, na moral, eu vou te bloquear na Steam, moleque. Eu vou te bloquear na Steam, seu arrombado. Mano, essa mina é diferenciada, viado. Ela tá numa cadeira de roda e sobe escada. Luizinho mandou um real. Aí tu vai pro tá caralho. Gostando do Game Mami. É, você vai ver, eu tá gostando. Vou
Deixa eu dar um ban, seu arrombate. Caralho, menor. Você tem AIDS, tá? Você tem AIDS, seu problemático. E se eu comer o cu dele? Tem como? Ah, não, mané. Pô, tem um bagulho brilhando no cu dele. Cara, eu nem sei onde eu tô mais, né? Eu desdecorei a casa. Eu não sei onde eu tô. Na moral, sua vagabunda, eu vou te derrubar dessa cadeira. Olha lá, mané, como é que ela... ela sobe degrau, viado. Não tem sentido. Ela é cadeirante. Cadeirante. Essa maluca, esquizofrênica. Essa porra desse rato também, cheio de LSD na mente, porra. Fica aqui girando igual um Playblade. Ah, isso aqui faz barulho pra caralho, mano. Cadê? Fica aí. É aqui. Caralho, rato. Na moral, rato. Rato, meu querido rato. Moleque, olha a pedra na minha mão, viado. Eu tô com Parkinson, porra. Se eu jogar a pedra, joga a tampa da privada na cabeça dela. Faz sentido. Caralho, vai tomar com essa tua porra também, televisão. Cara. Afinal, eu tô pegando esses grampos desses vasos pra quê, velho? Se eu não consigo fazer nada. A cadeirante sobe degrau. Nunca vi isso na vida. Olha, né? Você tem problema, sua biscatinha, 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 biscatinha. Sai daqui, só piranho, piranho. Ah, vai tomar no cu, eu não vou jogar essa porra não, vai tomar no cu. Aí, Luizinho, eu vou te bloquear da Steam, Luizinho. Você é um comédia. Sai daqui. Caralho, que jogo de idiota, cara. Porra, o intuito é só ficar morrendo, só pode. O intuito é só ficar morrendo nessa caceta aqui. Eu já tô cheio de ódio nessa porra, mano. Eu não vou zerar essa merda não. Cadê a porra do meu esquilo nessa caceta? Vai tomar no cu. Vem cá pra tu ver, sua cadeirante, filha da puta. Da Hot Wheels do caralho. Vou te deitar na porrada agora, sua arrombada. Vem aqui, sua biscate. Sua biscate. Não corre de mim, não. Você não corre. Vai. Quebra ela. Derruba ela. Derruba ela. Vai. Chuta ela, porra. Chuta ela. Vagabundo. Volta aqui, sua vagabundo. Eu vou te comer na porrada agora. Isso, me mama agora. Vai. Vai. É, não grita não. Não grita não. Ei, caralho. Aí, esse jogo de idiota, mano. Sacrifício. Ah, sacrificar teu pai. Vem, vem. Toda hora eu sou molestado nesse jogo, mano. Toda hora o cara me abusa. É gordo, tá vendo aí? Não tem nem pinto. Esse jogo é muito difícil de zerar. É. Eu sei que eu desbloqueei um bagulho aqui. Zerei, mané. Subiu os créditos, eu zerei. Tá? A partir do momento que um jogo sobe crédito, é porque você zerou. Então eu zerei. Não tem por que eu jogar.
Eu já zerei. Aí, os créditos aí, ó. Quem vai falar que eu não zerei? Eu sou o dono do canal. Foda-se. Muito fácil o joguinho. Zerei na primeira jogada. Não tive medo. Pobre. Não me assustei. Luizinho mandou um real. Deixa de chorar e vai de novo. De novo pra cá do caralho. E ainda fiz live. Os desenvolvedores deveriam receber um carinho na canela com um pedaço de madeira apenas. Tá aí, mas jogão.